Oi. Oi, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal, eu sou a Grace Diniz. E, gente, hoje eu deixei os materiais desse vestidinho que tá aqui na tela. É um vestido que tá feito inicialmente aqui pra boneca. E eu vou fazer exatamente como ele tá aqui. Como vocês sabem, eu fiz um projeto de ter uma peça miniatura, que realmente fosse miniatura. E que eu fosse dar dicas de como confeccionar ela também real durante o mês, durante a semana. Uma peça por semana. Então, a gente já tá terminando as peças que eu tinha separado. Gente, tô falando assim um pouquinho estranho, é porque eu não sei se foi se é uma espinha no nariz, se foi uma formiga, se foi alguma coisa que, são algum bichinho que, sei lá, não sei, alguma coisa. Eu sei que eu tô com o nariz muito inchado, não tá impedindo de respirar, mas eu tô com o nariz muito inchado, muito dolorido, a parte de cima, sabe? Essa bolinha do nariz tá muito inchada, tá dolorido demais. Eu já são 11h18 da noite, passei a tarde inteira sentindo muita dor no nariz, não tive condições de gravar. Justamente quando essa dor tá incomodando demais, começava a falar, começava a doer. Ah, agora a noite já tá bem melhor, não tá mais doendo tanto, tô conseguindo falar melhor. Mas vambora, né? Nem por isso deixei de trabalhar, nem por isso deixei de gravar. Só tô gravando um pouquinho fora do horário. Bom, vamos lá. Esse vestido aqui foi um vestido que vocês me pediram bastante, me marcaram muito lá no Pinterest, me mandaram bastante foto dele. E foi um que eu mostrei na live. Na sequência dos pedidos, esse aqui foi um dos que ficou por último aí, né? Então resolvi trazer ele agora. A gente ainda tem mais de três vestidos pra trazer. E espero que vocês gostem aí, tá? E me ajudem, gente. Porque se for uma espinha, vocês me indiquem um pomadinha, um remedinho, uma coisinha que ajude a curar. Porque esse negócio tá incomodando pra caçamba. Tá doendo até entre os. Tá doendo até. Deu até dor de cabeça. Doeu o nariz inteiro, até a cabeça tava dodoendo. Gente, vocês deixam mesmo uma benzedeira, alguém que reze aí, porque eu tô precisando. Só Jesus na causa, vou te falar, hein? Minha vida é passar perrengue. Mas vamos aqui, deixa o like, se inscreve, compartilha, clica no sininho de notificações, vídeo de segunda a sexta-feira. Sábado a gente tem live, domingo é a nossa folga e a gente tá sempre aqui fazendo muito crochê juntinhos. Esse vestido, como vocês estão vendo aqui na tela, ele é um vestido para BJD, ou seja, são as bonecas, que são aquelas bonecas de. Crianças assim, elas são bonecas mega articuladas, porém elas são bem grandes, assim, em média de 60 até 70 centímetros de altura, né? Então, o que facilita muito na hora de você confeccionar as peças em crochê. Meu sonho ter uma dessa, meu sonho, mas um vestido desse aí, eu ia gastar um luvê de linha todo pra fazer pra uma boneca BJD. Mas aí, o que a gente vai fazer aqui no canal? Aqui no canal a gente vai fazer a peça em miniatura pra uma boneca Barbie normal, uma articulada que eu tenho, que a minha são de 35 centímetros de altura. Eu hoje eu tenho três bonecas dessa articulada, louca pra comprar mais uma, mas não tá dando dinheiro, não tá dando pra fazer isso. Eu quero muito trazer esse conteúdo pra vocês. Bom, esse vestido, ele, como eu falei, chegou pelo Pinterest, vocês pediram bastante, marcaram muito, me chamaram. Esse é um vestido que a gente pode adaptar ele e facilmente pra final de ano. Esse vestido a gente inicia ele pela parte dos bojos, aqui em cima, ó, por essa parte aqui, fazendo o bojo direito, o bojo esquerdo. Em seguida, a gente trabalha essa sequência aqui de pontos altos, que vai fazer a parte da circunferência do busto, essa linha aqui, ó, tá vendo? Fica aqui embaixo. Eu coloquei branca, mas deixa eu trocar a cor por uma outra cor. Deixa eu trocar essa cor aqui. Vou colocar outra cor pra essa linha, porque essa lixa branca não tá dando certo, vocês não vão conseguir ver nunca. Acho que essa aqui dá pra ver bem. Aqui tem a linha branca, né? Que essa linha aqui, que é a linha que vai pras costas pra amarrar. Em seguida, você vai trabalhar o corpo inteiro do vestido descendo, dessa forma, tá? Até chegar no comprimento final. Depois a gente trabalha essa parte aqui, que vai ficar em cima dos ombros. É um vestido bem estiloso, legal para final de ano. A gente tem um bojo feito aqui com padrão de ponto escama, que é bem bonito. Não é muito difícil de fazer e já vai ser bem mais. Lembrando que não vai ser um bojo anatômico, vai ser um bojo plano. Para ele ficar anatômico, você vai ter que colocar o bojo, aquele bojo que a gente compra no mercado para dar sustentação. Então ele vai ser plano, você tem que aplicar em cima do outro bojo, tá? A gente tem uma cintura bastante rendada com pontos lacê. A gente tem esse padrão de ponto 01 que vem aqui, que é mais rendado. Tem um padrão de escama, que é exatamente o mesmo que vem no bojo, aqui nesse ponto. Tem essa sequência rendada que lembra um passa-fita aqui. E ele é um vestido de sereia. Daqui pra baixo ele tem alguns padrões de barrado que vão dando largura no comprimento do vestido. Para esse vestido, eu vou indicar que você use um fio. Ah, quero fazer em tamanho real, por exemplo. Vou fazer tamanho para um tamanho P, tamanho G, por exemplo. Tamanho M ou G. Eu vou indicar que você utilize o fio Anne. Por que você vai indicar o fio Anne, Gley? Porque o fio Anne vai realmente dar uma sustentação, vai dar um acabamento, os pontos vão ficar maiores. Você vai ter um efeito visual bem melhor. O barradinho que vai aqui na última parte de baixo, ele não pode ter condições de ficar tão grande como ele está aqui na foto. Então você vai repetir essa confecção, repetir o padrão de barradinho para dar um comprimento interessante. Ou trabalhar em algo duplo, tá bom?
Fica aí a critério de vocês. Eu vou fazer a peça em miniatura, trabalhando carreira por carreira com vocês aqui no canal e usando as dicas e sugestões, tá? Quando é de material que a gente vai precisar? Vocês vão reparar aqui que são dois tons, um amarelo bege, um bege bem clarinho e o branco. Eu aconselho que o branco vocês comprem pelo menos uns três novelos brancos e dois novelos desse bege mais clarinho aí, tá? Ou se você quiser fazer tudo uma cor só, cinco novelos de ano vai ser suficiente. Cinco ou seis novelos, é só você comprar e reservar. Vai depender também do comprimento e do tamanho da peça que você vai fazer. As medidas que eu vou precisar serão as seguintes. Eu vou precisar da medida de circunferência, essa medida logo aqui abaixo do busto. O bojo a gente vai pegar por um bojo cortina que você já tenha feito. Essa circunferência de cima dos ombros. A cintura também é legal que você tenha anotação. O quadril. E aí você vai pegar também os comprimentos. Padrão de pontos 1, padrão de pontos 2, padrão de ponto 3, 4, 5, 6 e 7. Caramba, são 7 padrões de pontos nesse vestido? Sim, 7 padrões de pontos. E também aconselho que você pegue assim, o comprimento total do vestido, ó, daqui da linha da cintura até embaixo, onde a pessoa desejar que ele fique no comprimento final. Tá joia? Isso tudo a gente vai confeccionar aqui no canal. Vou tentar fazer, gente, isso aí em uns dois ou três vídeos. Eu não vou garantir a vocês o vídeo sair logo amanhã, por conta do horário. Se esse negócio melhor estiver melhorado, eu vou ter condições de conseguir fazer crochê. Mas eu não tô aguentando baixar a cabeça, eu não tô aguentando fazer muita coisa. Tá incomodando demais. Tá joia? Gente, é só planejar o canal sem conteúdo realmente. Mas então, por favor, ajudem a gente aí e rezem por mim, porque eu tô precisando. Me levanta uma alergia, descubro uma espinha, não sei o que é isso. Mas, gente, meu nariz tá muito dolorido, muito mesmo. Não tô aguentando nem triscar, nem tocar na ponta do nariz. Meu nariz parece o nariz de um palhaço, mas tá doendo muito ainda. Estou conseguindo respirar um pouquinho melhor, piscar, balançar a cabeça, baixar a cabeça, fazer crochê, não tô aguentando ainda não. Tá joia? Gente, obrigada, beijo grande e até o próximo vídeo.